sumilde e sereno. Que louva ao Pai por revelar seu nome aos pequenos, que tem o dom de amar, que sabe perdoar e deu a vida para nos salvar. Jesus, manda teu Espírito para transformar meu coração. Seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Então vamos juntos rezarmos o Rosário das Sete Dores de Maria, meditando as dores de Nossa Mãe Santíssima, meditando aquilo que Maria, aos pés da cruz e em sua vida terrena, passou ao lado de Jesus, e pedindo a ela por todas as nossas intenções, por todas as nossas preces que nós agora no íntimo do coração vamos cada um poder apresentar diante do coração doloroso de Maria, as suas preces, as suas intenções pelas quais deseja rezar esta coroa das sete dores. No íntimo do coração, no silêncio, apresente diante da Santíssima Virgem a sua intenção. Rezemos pela Igreja, pelo Papa, pelos bispos, por todo o clero, pelas vocações sacerdotais e religiosas, por nossas famílias, para que nelas reine a paz, a concórdia, o amor e a união.
Vamos dar início pelo sinal da Santa Cruz. Livrai-nos, Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Amém. Agora, segurando a cruz do nosso texto, para quem não conhece o Rosário das Sete Dores, nós meditamos um Pai Nosso, sete Ave Marias e depois o Glória ao Pai. Um Pai Nosso e sete Ave Marias. Mas vamos professar as verdades de nossa fé. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Cantemos. Que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E na primeira dor, nós contemplamos a profecia de Simeão. Nesta primeira dor, vamos meditar no íntimo do nosso coração a dor que o coração da Santíssima Virgem Maria sofreu ao escutar a tamanha profecia, e que, segundo o Evangelho, ela guardava todas as coisas em seu coração. Vamos nos sentar, cantemos. Bendita sejais, Senhora das dores, ouvi nossos olhos, Mãe dos pecadores. O velho Simeão, a pôr os olhos em Jesus, ainda um bebê, já profetizou que uma espada de dor transpassaria o coração de Maria. O pai e a mãe estavam maravilhados com o que se dizia do menino. Simeão os abençoou e disse a Maria, mãe do menino: eis que este menino vai ser causa de queda e elevação de muitos em Israel.
ele será um sinal de contradição. Quando você, uma espada atravessar a alma, as assim serão revelados os pensamentos de muitos corações. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Na segunda dor, contemplamos a fuga para o Egito. Vamos pedir nessa segunda dor por todas as mães e pais que muitas vezes precisam fugir das suas realidades, das suas casas, por causa de tantas situações difíceis, dolorosas que encontram no caminho. Vamos cantar. Manda o anjo dizer que fujais da fúria de Herodes, bendita sejais, bendita sejais, Senhora das dores, ouvi nossos rogos, Mãe dos pecadores. O menino Jesus corre perigo de vida, e para não ser morto por Herodes, ele e seus pais, Maria e José, fogem para o Egito. Maria vive a experiência da migração, do exílio, da solidão, do desconhecido. É preciso partir às pressas para preservar a vida ameaçada de Jesus, e ela parte. Depois que os magos partiram,
o anjo do Senhor apareceu em sonho a José e lhe disse: levante-se, pegue o menino e a mãe dele e fuja para o Egito. Fique lá até que eu avise, porque Herodes vai procurar o menino para matá-lo. José levantou-se de noite, pegou o menino e a mãe dele, partiu para o Egito. Aí ficou até a morte de Herodes, para se cumprir o que o Senhor havia dito por meio do profeta: do Egito chamei o meu filho. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Terceira dor: Maria procura Jesus em Jerusalém. Nessa terceira dor, vamos pedir à Mãe Santíssima, dolorosa, por todas as crianças perdidas no mundo dos vícios, do álcool, das drogas, da prostituição e tantas outras formas de perdição que o mundo, pouco a pouco, tem levado nossos jovens, nossas crianças. Cantemos. Do tempo, Jesus não achais, e sustos sofrentes, bendita sejais. Bendita sejais, Senhor.
ungido em Jerusalém e Maria sofre a angústia preocupante da procura. Ela sabe que o menino Jesus não lhe pertence plenamente, pois ele é o Messias, o Filho de Deus. Isso será confirmado quando ela o encontra e escuta essa verdade dos lábios de Jesus. Os pais de Jesus iam todos os anos a Jerusalém para a festa da Páscoa. Quando o menino completou 12 anos, subiram para a festa como de costume. Passados os dias da Páscoa, voltaram. Mas o menino Jesus ficou em Jerusalém, sem que seus pais o notassem. Pensando que o menino estivesse na caravana, caminharam o dia inteiro. Depois começaram a procurá-lo entre os parentes e conhecidos. Não o tendo encontrado, voltaram a Jerusalém à procura. O encontraram no templo, sentado no meio dos doutores, escutando e fazendo. Todos os que ouviam o menino estavam maravilhados com a inteligência de suas respostas. Ao vê-lo, seus pais ficaram emocionados. A sua mãe lhe disse: "Meu filho, por que você fez isso conosco? Olhe que seu pai e eu estávamos angustiados à sua procura." Jesus respondeu: "Por que me procuravam? Não sabia que eu devo estar na casa de meu pai?" Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Na quarta dor, Jesus encontra sua mãe. Vamos pedir nesta quarta dor por todas as mães e pais que perdem seus filhos devido a tantas situações difíceis
tantos jovens que morrem e perdem a vida de uma maneira brutal, peçamos à Santa Mãe que console o coração de todas as mães. Cantemos. Indizível quanto encontrar umas costas, as costas bendita, seja bendita, seja Senhora das dores, ouvi nossos ovos, Mãe dos pecadores. Maria se encontra com Jesus, que caminha rumo ao Calvário, levando sobre os ombros a pesada, e acompanha silenciosamente as pegadas, as cruzes. A mãe do inocente, justo e santo, não há diálogo entre mãe e filho. Basta as trocas de olhares e a companhia fiel, discreta e solidária. Quanto sofrimento, esse é o preço da fidelidade de ambos o projeto do Pai. Enquanto levavam Jesus para ser crucificado, pegaram Simão, da cidade de Cirene, que voltava do campo, e o carregar a cruz atrás de Jesus. Uma grande multidão do povo seguia, e mulheres batiam no peito e choravam por Jesus. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém.
Na quinta dor, meditamos Maria ao pé da cruz e Jesus. E vamos pedir nesta quinta dor por todos nós, para que saibamos permanecer de pé diante da cruz, nos momentos difíceis da vida, nos momentos que tudo parece não ter sentido, que a Virgem Santa do Céu nos dê a força, interceda para que permaneçamos de pé diante dos sofrimentos. Cantemos. Cresce quando contemplas Jesus respirando, bendita seja. O caminho da dor continua. Maria está diante do Filho crucificado. Certamente, aqui neste momento, ela compreendeu o significado das palavras de Simeão. Seu coração torna-se pequeno para abrigar tanta dor. A dor insuportável da morte de Jesus na cruz. A inveja e a maldade mataram seu filho. Ela se cala e sofre pela injustiça cometida. Aí está o preço da absoluta fidelidade de ambos do Pai. Jesus na cruz e ela, suportando tudo de mulher forte e corajosa, e não esmorece nem desmaia. A mãe de Jesus, a irmã da mãe dele, Maria de Cléofas e Maria Madalena, estavam junto à cruz. Jesus viu a mãe e ao lado dela o discípulo que ele amava. Então disse à mãe: mulher, eis aí o seu filho. Depois disse ao discípulo: eis aí a sua mãe. E dessa hora em diante, o discípulo a recebeu em sua casa. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Na sexta dor, Maria recebe nos braços o corpo morto do Filho Santo. Peçamos nesta sexta dor, para que a nossa fé a cada dia seja sempre mais consolidada na certeza da ressurreição e sejamos fortalecidos diante das adversidades da vida, diante da perca de entes queridos. Peçamos à Mãe que ela nos ajude a ter a certeza sempre mais firme na ressurreição e na vida eterna. Cantemos. Nosso regaço, seu corpo abrigar, mas com ele abraçada, bendita sejais, bendita sejais, Senhora das dores, ouvi nossos olhos, Mãe dos pecadores. Jesus morre na cruz. E Maria ainda consegue ter forças para recebê-lo em seus braços de mãe. Seu filho, completamente desfigurado, é posto em seus braços. Quanto sofre, mas ela sabe que tudo o que aconteceu foi a consequência coerente do seguimento fiel de Jesus ao Pai. Ao entardecer, como era o dia da preparação, isso é, a véspera do sábado, chegou José de Arimateia. Ele era membro importante do Sinédrio e também esperava o reino de Deus. José encheu-se de coragem, foi a Pilatos e pediu o corpo de Jesus. Pilatos ficou admirado que Jesus já tivesse morrido. Chamou o oficial do exército e perguntou se Jesus estava morto. Depois de informado pelo oficial, Pilatos mandou entregar o cadáver a José. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Na sétima e última dor, vamos contemplar, meditar. Maria deposita Jesus no sepulcro. Vamos silenciar um pouco neste momento e vamos pedir no mais profundo do nosso coração por aquelas situações difíceis que muitas vezes parecem não ter solução. Mas Deus é Deus do impossível, e Maria é mãe bondosa, amorosa, pelas suas sete dores. Ó Maria, nós te pedimos por tudo aquilo que nos tem causado dor e aflição. Cantemos. Ao filho, então suportas cruel solidão, bendita sejais, bendita sejais, Senhora das dores, ouvi Mãe dos pecadores. Agora eu quero ouvir todo mundo cantando, sem os instrumentos, sem os microfones. Vamos cantar todos juntos para ver se vocês aprenderam. Bendita sejais, Senhora das dores, ouvi nossos rogos, Mãe dos pecadores. Vamos cantar? Bendita sejais. Ouvi nossos rogos, Mãe do pecador. Mais uma vez, bendita sejais, Senhora das dores. Ouvi nossos rogos, já quase sem forças e tomada pela tristeza, Maria é amparada por amigos enquanto depositam Jesus, Salvador do mundo, no sepulcro. Ela precisa refazer-se porque doravante será a mãe da humanidade. Esse legado Jesus lhe deixou aos pés da cruz. Eles pegaram o corpo de Jesus e o enrolaram com panos de linho, junto com os perfumes, do jeito que os judeus costumavam sepultar. No lugar onde Jesus fora crucificado, havia um jardim onde estava um túmulo em que ninguém ainda tinha sido sepultado. Então, por causa do dia da preparação para a Páscoa e porque o túmulo estava perto,
lá colocaram Jesus. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Salve, Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva. A vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Vamos cantar. Estava a Mãe Dolorosa. Oh,
Santa Brígida, uma grande santa da Igreja, teve uma aparição da Virgem Maria, Nossa Senhora das Dores, dizendo que prometeu aos devotos de Nossa Senhora das Dores, aqueles que meditassem as sete dores de Maria, nós que estamos fazendo isso, não é? Durante esses 9, 10 dias da novena de Nossa Senhora das Dores, que estamos meditando a coroa das sete dores, iremos receber, segundo Nossa Senhora, das graças que ela confiou, que ela prometeu a Santa Brígida. São sete graças, sete promessas. Primeira promessa: porei a paz em suas famílias. Segunda: serão iluminados sobre os divinos mistérios. Receberão as graças de entender a palavra de Deus e compreender os mistérios de Deus. Terceira promessa: consolar-vos-ei em suas penas e acompanhar-vos-ei em seus trabalhos. Quarta promessa: conceder-lhes-ei tudo o que me pedirem, contanto que não se oponham à vontade de meu adorável divino Filho e à santificação de suas almas. Quinta promessa: defender-lhes-ei nos combates espirituais contra os inimigos do infernal e proteger-lhes-ei em todos os instantes da vida. Sexta promessa: assistir-lhes-ei visivelmente no momento da morte, e verão o rosto de minha mãe, da Mãe Santíssima. Sétima promessa: obtive de meu filho que os que propagarem esta devoção às minhas dores, às lágrimas de Maria, serão transladados desta vida terrena à felicidade eterna, diretamente todos os pecados serão apagados. Veja, mas essas promessas que Nossa Senhora faz, não é que a gente só porque reza a coroa das sete dores vai receber, não. Precisa de quê? Precisa se converter, precisa mudar de vida, precisa pedir a Deus e a Nossa Senhora a graça de converter o coração. Nós muitas vezes pedimos muitas graças a Deus e dizemos, mas eu peço tanto, mas não sou atendido, não sou atendida. Muitas vezes há a dureza do coração, o coração está duro, fechado para Deus, ou precisa mudar de vida, precisa se converter. A gente precisa pedir a Deus a graça da conversão da nossa vida. Não adianta rezar, meditar as dores de Maria, meditar os mistérios da vida de Jesus e não mudar de vida, continuar com os mesmos pecados de sempre. Pedir a Deus a graça durante esses dias, durante essa novena, daqui a pouco na Santa Missa, a graça de que o nosso coração se converta para vivermos bem a nossa fé, vivermos bem a nossa dedicação à Igreja, nossa caminhada cristã. Então, vamos nos preparar, vamos permanecer na Igreja em silêncio para daqui a pouco participarmos da Santa Missa às 19 horas. Tem algum canto ainda? Cantemos para terminar. Estivemos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Thank you.
Senhora das dores, Mãe do meu Senhor. Irmãos e irmãs, paz e bem, participe conosco da festa de Nossa Senhora das Dores, de 6 a 15 de setembro, com o tema Mãe das Dores, Coração Ardente do Amor de Deus. Neste ano do centenário da presença dos frades menores em Canindé, participemos ativamente desta festa em honra a Nossa Senhora. Paz e bem. Salve Maria. Roga por nós, Senhora do Amor. Esteja em minha frente, misericórdia, guia os meus passos, misericórdia. A campanha dos benfeitores nasceu para unir o Romeiro ao Santuário de São Francisco das Chagas de Canindé. A saudação franciscana de paz e bem. Olá, querido devoto, querida devota. Quantas coisas nós conseguimos realizar por causa da sua contribuição. E você faz parte dessa história. Quantas coisas nós realizamos e estamos por realizar, porque você faz parte dessa história, você faz parte desta família. Tive fome e me deste de comer. Nesse pouco tempo, nós já distribuímos mais de 500 cestas básicas nesta linda campanha que você contribui conosco. Fica aqui desde já o nosso agradecimento pela sua participação nessa história, pela sua contribuição. Nós estamos aqui também através dessa transmissão porque você contribui. Você nos ajuda a manter a evangelização através dos meios de comunicação, no acolhimento, através da organização da estrutura, como também a dimensão social. Estou muito alegre e satisfeita. Quero que Deus me dê muita fé e nunca de faltar para me ajudar o santuário. Eu peço que as pessoas que não é benfeitora ainda de São Francisco, seja, que é uma coisa muito boa para nós e para Deus e para o nosso coração. Faça parte dessa família de Deus como eu faço também. Queremos agradecer a você, benfeitor, por nos ajudar a manter esta obra de evangelização. Nós lhe agradecemos. Seja um benfeitor, faça parte desta família. Escute o amor e se torne um benfeitor do Santuário de São Francisco das Chagas do Canindé. Sua doação ajuda a propagar a mensagem de São Francisco. Acesse doe.santuariodecanindé.com e faça seu cadastro. Ou entre em contato pelo WhatsApp 3343-9950. Santuário de Canindé. Sou benfeitor por amor.
dia do Senhor. Vejam como reza esta criançada. Hoje é domingo, dia do Senhor. Hoje é domingo, dia do Senhor. Hoje é domingo, dia do Senhor. Olá, querido devoto, querida devota, todas as segundas-feiras acompanhe o programa A Palavra do Reitor a partir das 15 horas. Nós temos a mensagem para a semana, o testemunho e a programação da semana. Por isso, todas as segundas-feiras nos acompanhe a partir das 15 horas com o programa A Palavra do Reitor. A saudação franciscana de paz e bem. Olá, querido devoto, querida devota. Participe conosco da festa de São Francisco das Chagas no período de 24 de setembro a 4 de outubro. Teus filhos te amam com fé. Salve São Francisco, salve Cândida. São Francisco nos ensina a evangelizar em fraternidade. Esta festa é uma grande oportunidade para juntos vivenciarmos a fraternidade franciscana. Venha e participe conosco. Teus